Rusty! Bom, galera, voltamos aqui com o seu, com o nosso Rust. Se você não deixou o joinha, ó, já deixa aí. Se o produto precisar da cena na descrição até playlist, né? É isso aí, Cris. É isso aí, já estão indo pra cima ali, porque, né? Aproveitar ali, né? Já fazer. Os caras estão tá farmando aí pra gente. Já estão farmando, pegando material pra nós. É. Deixa eles Aqui, continuar pegando aí, Cris. deixa eu continuar pegando aí, a gente vai pegar eles aqui. Bom, deixa a gente finalizar esses caras aqui. Eu vou falar um negócio, Cris. Depois a gente tem que falar uma coisa Sim, importante. importante. Mas vamos matar eles primeiro. Que aí a gente fica tranquila. Favorável. Ele tava ali de boa. Falou, opa, olha os carinha ali. É não? Sim, tava se preparando ali. Ó. Olha lá. Ele tá atrás da pedra ali, é impressão minha? Não, aqui, ó. Uma pedra aqui, pô. Aqui, ó. Não é pedra, não. Indo pra casa aqui, ó. Sim, tô vendo. Cadê o outro? Ah, tá ali. Vou pegar até a shotgun aqui. Tadinho, os caras estão tudo conversando, ele dá um susto neles do capeta. Vou chegar com a shotgun. Tem uma cama ali no meio da moita. Olha lá, olha lá. Isso já tá correndo. Estão tudo conversando, tipo amiguinho, tá Ah, ligado? eles não viram a gente. Vou chegar lá perto dele e começar a bater na árvore do lado, Cris. Ai, que arrombado! E agora, cara? Seu amigo tentou a sorte. Deixa esse vivo ou não? E você? Você vai ser igual seu amigo, cara? Passa o seu loot! Aperta me, passa o loot, vagabundo. Ó, pegou um arco. Passa o loot! Passa o loot aí, vagabundo. Pô, amigo, Ele tá pode ser. perguntando, pode ser a metade? Eu po... Pergunta: pode ser a morte? Pode Pode ser ser a a morte? morte? Ó, oh, tá passando mesmo. Ó, oh, Tá me falando que deu aqui bastante enxofre, hein? 2.400 enxofre. Oh, deixa eu ver o amigo dele, fica vigiando aí. Vou pegar o enxofre do Ah amigo não, dele já aqui. deixa esse item pra ele, eu tô dado do cara, Não, o velho. enxofre eu quero, dá pra fazer uma bomba com essa Tá, porra. o resto foi pra ele, Aqui, ó. Vem aquele lá dentro e jogar tudo pra ele aqui, ó. Devolver aqui, tomo ferro aí que o ferro a gente não precisa, o ferro a gente tem bastante. Tem uma carne pra ele, Uma carne? pega aí, mano, pega aí. Deixa eu ver aqui. Deixei ele lá dentro. Vem aí. Ele tá com arco, toma cuidado, Cris. Vambora. Vambora. Ok, vamos conversar agora, Cris. Vou até um papo. Vamos bater um papo, ó. Eu tava falando com o Cris aí, galera, do feedback da série aí, das visualizações, dos joinha. E tá bem fraco, né, Cris? Eu tava parando pra pensar. Aquilo que a gente tinha falado lá, né? Das bombas, né? Então eu não sei se é porque a gente deu uma parada com as bombas agora que o servidor tá boladão aí, que a gente tá matando todo mundo. Eu sei que a qualidade dos vídeos a gente aumentou bastante. Tem até muita gente falando aí que a qualidade tá bem melhor do que era antes. Então a gente não sabe muito bem porque o feedback caiu tanto. Então, a gente vai voltar com as bombas. E se. Como é que fala? Se a gente perceber que não tá adiantando, eu acho que a gente vai ter que dar uma pausa na série, né, Cris? É, então, porque a gente fica muito tempo, muitas horas gravando o Rust, né? Então, de repente já tá no episódio o quê? Quase 400? Quase 400. É, então. Então a gente já fez bastante Rust, e, enfim, é uma coisa que a gente gosta bastante. Mas também tem que gerar resultados pro canal, né? Sim, antes. Ah, os vídeos de Rush aí pegar 50, 55 mil visualizações aí depois de, tipo, 2 dias. Agora tá pegando aí, quando pega 40 é muito. Então caiu mais de 15 mil visualizações aí na série. E a gente não sabe muito Exatamente. por quê. Isso para um youtuber, cara, significa que é hora De dele trocar. tirar, trocar. Entendeu? Então, de repente, se for o momento de ter essa pausa, eu sei que vai ter gente que vai chorar e tal, mas, mano, Sempre tem. a gente tem que. Não adianta. Não vai fazer o vídeo se o pessoal não tá curtindo mais. Ainda Então, de mais do jeito que a repente. gente tá fazendo agora, que a gente aumentou a qualidade dos vídeos e a gente tá investindo mais tempo no Rust. Se a gente tá investindo mais tempo, a gente tem que ter um. O pessoal tem que gostar mais, né? Então a Se o gente vai pessoal não fazer tá gostando. uns testes, entendeu? Eu não sei se é porque de repente a gente mais mata do que morre, aí Sei não lá. sei, não tem aquela surpresa, né? Tipo, aí tem um monte de canal que faz, os caras só morrem, aí tem sempre uma surpresa, mas a gente só mata, então de repente não é tanta surpresa. Depende, sei lá, se a gente começar Morrer.
a morrer, fingir que morreu. Ai, eu morri. Ai, morri. Não sei. É que a gente tá jogando bastante Rust, né? A gente pegou uma noção bem grande do jogo. O Chris ainda tem uma estratégia fodida aí com as coisas. Então, assim, vamos ver o que vai acontecer. A gente, nesses próximos dias, a gente vai tentar fazer uma mistura de bomba, uma mistura de morte, umas zoeirinhas e tal. Não dá pra fazer bomba todo dia, né? Porque é difícil. Mas a gente vai tentar e vai se esforçar e já bastante bombas, um dia alguns, outros não. Enfim, vai dar uma modificada pra ver se o pessoal volta a acompanhar a série. Do jeito que tá, se não melhorar, Rust vai dar aquela pausa no canal e aí fica aí um tempo até. E aí a gente coloca outra coisa, entendeu? Aí vamos ver, sei lá, de repente botar até eu voltar com GTA, não sei, mano. Diz aí nos comentários o que vocês acham, entendeu? É, falar que tá chato, isso daí não cola, porque, mano, tem muita ação. E às vezes a gente tem visto aí outros canais do mundo, às vezes faz, os caras não tem nem 1%, nem 10% da maioria dos vídeos que a gente faz com bastante ação, morte e tal. E os caras têm o público lá acompanhando. A gente entende que a gente coloca bastante séries e tal. Mas se o pessoal não tá acompanhando, então de repente é uma hora de dar aquela pausa. O povo sentir saudade e tal. E aí a gente volta daqui a alguns meses, não sei. Mas então diz aí nos comentários. Não, entenda, não é o que a gente quer. Só que a gente tem que ver o que é melhor também para o canal. É o que vocês estão mostrando pra gente. É, a gente vê as estatísticas do vídeo e a gente faz jus ao que vocês estão querendo. Exatamente. Não é só... Se o pessoal não tá assistindo, não adianta a gente se esforçar tanto igual a gente tá se esforçando pra fazer o Rust. Exatamente. Não é só a visualização, é também os joinhas muito baixo, entendeu? Sim, a gente pegava lá sempre 10 mil, sim, 8 mil. 5 mil pra um canal desse tamanho, que faz um Rust dessa qualidade, a ponto do desenvolvedor falar que, pô, pra mim vocês estão entre os melhores do mundo, caramba. Então, tipo, quer dizer, a gente tá fazendo um trabalho bacana, então, assim... Não tá compensando, então a gente tem que ver o que a gente tá fazendo de errado. E a gente pensou bastante, eu acho que vamos tentar ver se é isso, né? Ver tá se faltando, é as bombas. Se tá faltando umas bombas e tal. Se não for isso, aí a gente tira e dá uma pausa mesmo, porque a gente faz isso sempre, dá uma pausa, né? É nas séries quando vai indo muito bem, mas que a gente tem que também pensar no canal, né? Então é isso aí, era o recado. Recado dado, né? Recado dado, missão cumprida, e vamos ver se agora a gente acha alguma casa aqui pra soltar umas bombas. Ok, já estamos vendo a base do cara lá. Beleza, então já escolhemos aqui o nosso alvo. Esse cara aqui, num dos vídeos que a gente estava gravando, a gente nem tava aqui, né? Nem tava aqui, e aí ele foi... Pareceu que ele tinha sido banido, então... Agora é difícil eu colocar aqui embaixo, hein, mano? Calma aí, vamos começar por baixo, Cris? Por baixo a gente tem mais acesso. Ah, então tá. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui já fundei, ó. Coloca aí. Bota duas aí. Duas aí. Aqui, eu vou ficar aqui vigiando. Eu tô com seis aqui comigo, viu? Vou botar essas aqui primeiro. Aqui já tem uma. Vou colocar tudo pro chão. Vamos ver o que esse cara tinha aí. Tem uma porta até sem senha, velho. O que o cara deixou sem senha? Ah, essa aí não explodiu, não? Não. Ok. Você deu a volta? Deu a volta. Okay, tô aqui embaixo olhando. Lugar aqui é um lugar bem perigoso. Ok, Jean, sobrou aqui só 5. Vamos aqui por dentro? Isso. 2. Coloca aí nessa aí que eu depois eu coloco mais uma aí. Ok, foi. Eu tenho 6 aqui. Caraca, opa, caiu coisa, hein? Deixa comigo agora. Ué, não vai ser suficiente pra poder derrubar? Vai. Ih, tô meio lagado. Ah, não, eu que não tava pegando a bomba. Ok, uma. E a última, tem mais duas foundation aqui, é isso mesmo? É, deixa explodir. Não. Só mais uma foundation ali. Caralho. Ó, tô vendo perninha de gente dormindo ali. Me lagou tudo aqui. Também. Pô, não tem... Pô, de foundation estranha. Vamos ver. Estou de médico. Ó, esse aqui que foi o cara que foi banido. Sim. Ó, logo, abá. Ok, tinha uma arma aqui. Peguei, vou jogar só fora. Joga aí a outra também, rapaz. Não tem... O que tá sustentando isso? Eu não sei. Jesus. É, ó, Jesus mesmo, velho. vou tentar colocar aqui, ver se cai.
quê? Tem mais três bombas só. Não faço a mínima ideia do que tá sustentando isso aí, Cris. Não é? Essa um base vento. Aqui tá... estranha. Ah, caiu tudo. Ah... ok, agora vai tirar as minhas tranqueiras e olhar o loot. Já um cara aqui, um cara aqui, um cara aqui, um cara aqui, cara aqui. Aonde? Acertei. Acertou? Sim. Ok. Vigia aí. É pelado, espiado. Xereta. Ok, então pode ser... tá de olho aí no... é. Gente aí. Opa. Posto de sinal. Posto de sinal. Moletom. Abertura. Carvão. Bala pra pistola. 9. Porta de chapa de metal. Moletom com capuz. Gordura animal. Só 10. Você que tá andando? Sou eu. Opa, carne de urso cozinhada. Pô, os caras estavam cheios das carnes. Isso aqui será que é um baú, Cris? Provavelmente sim. Deixa eu ver. Quer botar no chão? Assim é um baú mesmo. Só um baú. Quer botar no chão? Sobrou? Não, não. Não? Vou guardar? Dá, mas só tem um baú aí, dá. Não, falei, vai guardar? Ah, sim, vamos guardar. Beleza. Cadê o cara? Não sei, mas ele escondeu alguma moita aí, eu fui e desistiu. Viu que ia tomar tiro, saiu correndo, né? Você tomou um tiro, acho que... você acertou? Nossa, o som tá bacana aqui quando o tiro atira, ó. Seu fone novo aí? Nossa, som... fone de shopping, não é demais de padaria. O Chris tá ostentando aí com o fone de padaria de shopping agora dele. É de shopping. Eu tô falando, ai, meu Deus, eu nunca escutei uma música tão gostosa assim. Foi nada disso. Ai, que música boa. Tá tremendo meus ouvidos. Ai, minha cabeça tá gemendo. Ui.